aquecedor, cara. Né? Nós temos que estar no... Porque agora, é tudo. É tudo. É, o bravo. Isso tudo. E outra. Nós temos que estar no... É, bravo. E outra. Isso de tudo. Dá um chocolate. Nós temos que estar no... É, bravo. É, meu olho está imposto. Isso de tudo. Dá um chocolate. Eu nem sigo, né, que tiraram para mim. Então, é sensacional. Eu hoje estou impossível. Eu não vi isso, Otávio. Eu nem sigo, né, que tiraram para mim. Então, é sensacional. Eu te pode não vi isso, Otávio. Veste, triste, Fedesco. Olha, vai. Veste, triste, Fedesco. Olha, vai. Moja dva, jedna vojke, to jedan minut. Ajde, jesam.